Oi, crianças! Hoje nós vamos aprender sobre sequência numérica, certo? E vamos aprender a família de mais um numeral, tá bom? Vamos lá? Olha que lindos coelhinhos! Vamos começar a contar com a ajuda dos coelhinhos, tá certo? Vamos começar no numeral 1. Todos contando um dia, tá bom? Vamos lá! 1, 2, 3, 4. 6, 7, 8, 9, 10. Vamos aprender a família do numeral 10, que é o numeral 1 na frente. Vamos lá? 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Vamos para a família do 20. Que é o 2 na frente, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Vamos para a família do 30, que é o 3 na frente, 31, 32, 40. Vamos para a família 40. Numeral 4 na frente. 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. O 5 na frente. Vamos lá? 51, 52. 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. Vamos para a família do 60, que é o 6 na frente. 61, 62, 63, 64.